perhaps the most important genre of music to come from the United States is the Negro spirituals, the songs sung by enslaved Africans. Talvez o género musical mais interessante que possa vir dos Estados Unidos para este lado será o género musical relacionado com a escravatura negra. This music is perhaps the most profound expression of hope in the darkest times, and the belief that no matter what our current conditions, the future can be bright. Talvez o género musical mais otimista que eles possam transmitir através da música, de esperança no futuro, em que mesmo que as condições sejam muito negativas, por mais negativas que sejam, há sempre esperança no futuro. So perhaps this is the music it's most important for us to sing at this World Choral Exposition. This music is the roots of the blues, jazz, pop music, so much of what governs all of our musical choices today. É uma influência tão grande na cultura americana que deu, é a base de géneros musicais como o jazz, o blues, o soul, e pronto, se repercutem na tradição americana de todos estes géneros musicais. The first two are both arranged by William Dawson, the first great arranger of concert spirituals, who was born in 1900. William Dawson. William Dawson. Não é preciso tradução. Este senhor é o principal responsável, foi o primeiro pioneiro na transformação, nos arranjos destes músicos, destas influências num género musical. And in both pieces, we express the hope and belief that we are going to heaven, and maybe the people who chose to believe they could own other people, maybe they won't be quite so lucky on Judgment Day. É como se fosse o julgamento final. Estas próximas duas músicas, as próximas duas têm esta base de espiritualidade, em que as pessoas que sofreram a escravatura vão ascender e as pessoas que promoveram a escravatura talvez não serão tão beneficiadas neste julgamento final. The last piece is an arrangement of the Battle of Jericho. O último arranjo será sobre a Batalha de Jericó. The story in the Bible of the battle that is won by music instead of violence. É uma batalha escrita na Bíblia em que foi ganha pela música e não pela violência. And we hope we see so many struggles around the world for freedom and equality. And we believe, like it says in the Battle of Jericho, that we can win these battles through singing. É uma mensagem de contemporaneidade que passa também para a atualidade em que a música pode vencer mais do que